York City underworld, there are gangsters, killers, and corrupt cops. But today, the most wanted person in the city is a 12-year-old girl. Neste filme, encontramos Luke, interpretado por Jason Statham, um ex-policial durão, que perambula pelas ruas de Nova York desiludido por sua atual condição, sem propósito algum e perto do suicídio. Ele salva uma garotinha chinesa de 12 anos de idade, chamada Mei, vivida por Catherine Chan, das mãos de bandidos de dentro de um vagão do metrô. O que ele não sabe é que Mei foi raptada pela máfia chinesa e, sob ameaça da morte de sua mãe, é obrigada a tornar-se um banco de dados seguro para registrar todas as movimentações financeiras do grupo. O problema é que Luke não faz ideia que ela é portadora de uma informação extremamente importante, por ser dona de uma capacidade mental sobre-humana e detentora de uma senha de um cofre que guarda uma quantia milionária capaz de mobilizar a máfia russa, a chinesa e alguns policiais corruptos. Luke encontra nela a chance de uma inusitada retomada na vida, salvando-a do perigo e, consequentemente, fazendo as pazes com seu passado. Agora, ele terá de protegê-la com a própria vida em busca de justiça, nem que para isso seja necessário começar uma guerra urbana.